E hoje vamos falar de um estabilizador de câmera, mais conhecido como gimbal, o Fiotech Scorp Mini 2. Ele tá nesse super case aqui, ó, bem protegido. A gente já vai abrir essa caixinha, vou mostrar para vocês todos os detalhes dela. E não só isso, vamos fazer uma análise técnica e também das suas funcionalidades. Além disso, um teste na prática. E olha só, eu tenho um link para vocês, se vocês quiserem adquirir ele. Ele está no Brasil e vai chegar na sua casa aí sem imposto. Salve makers, sejam muito bem-vindos por aqui e um salve especial para os makers raízes, né, que já conhecem nosso trabalho, já chega aqui, já deixa o like, deixa o comentário, compartilha esse vídeo. Mas se você é um maker Nutella ainda, tá chegando agora, eu me chamo Junior e você está aqui no nosso canal Nomad Makers, onde a Aline e eu viajamos há mais de 6 anos produzindo aí vídeos, conteúdos, né, para marcas e também para os nossos clientes. Então se você quer evoluir no audiovisual, se inscreve aqui no nosso canal para você ficar por dentro de todas as novidades que nós mostramos por aqui. Bom, vamos abrir aqui a nossa caixa, né, vamos mostrar para vocês primeiramente tudo que vem nessa caixa, né, quando você adquire o Scorp Mini 2. Eu tirei já das caixas aqui, né, para agilizar um pouco. Eu também já estava utilizando ele. A primeira coisa que eu queria mostrar para vocês, olha o tanto de cabo que ele vem. Ele vai vir também com plate para você montar aí no seu celular e na sua GoPro, porque ele também funciona para esse tipo de dispositivo. Vai vir com uma luzinha. Olha só que interessante essa luz aqui para fazer, né? Uma luz aí auxiliar para vocês, ajuda demais isso aqui, salva, e ela é muito portátil e é bem forte, hein? Achei bem incrível essa luz também. Além disso, né, todos os plates para você montar então no seu celular e na sua câmera, né? Ele vai vir com 2 plates para você montar a sua câmera e um plate em L para você usar a sua câmera tanto na horizontal como na vertical. E além do gimbal, né, ele vem também esse tripézinho para você montar, né? Isso aqui é padrão em todos os gimbals. Não só para apoiar ele numa mesa, mas para você também ter um grip aqui, uma firmeza para você segurar ele. A primeira impressão que eu tenho dele é um gimbal bem portátil, porque ele é muito pequeno e bem leve. Então se você vai viajar bastante, né, quer ter uma mochila mais leve, esse equipamento aqui é indicado para você. Para vocês terem uma ideia, ele pesa 852 gramas e tem a capacidade de estabilizar um kit de câmera e lentes de até 1,2 kg. Inclusive, eu vou deixar para vocês um link aqui na descrição que mostra vários tipos de kit de câmera e lente compatíveis com ele. E outro acessório que a Fiotech mandou para gente é esse bastão aqui, super leve, de fibra de carbono, para combinar, né, com a portabilidade aqui. Então, você vai enroscar aqui no seu gimbal, né, ele tem um parafuso aqui de 1/4. E agora, então, você vai ter um super gimbal. Você vai poder fazer, de repente, alguns takes simulando um drone, né, por cima, ou até mais próximo do chão, sem ter que se curvar muito, né? E, pô, a coluna no final do dia, como que fica, né? Agradece por isso aqui. E falando da parte física aqui dele, né, e do seu design, ele tem esse painelzinho de LED aqui, que ele vai ter várias funções para você configurar, para você passar também pelos modos dele. Você vai ter 2 botões, um de REC e um M, que é o de modo, e também o joystick para você mexer o seu gimbal para onde você quiser. Ele vai trabalhar praticamente com 4 modos que você vai poder tocar, que ele é touch, você pode alterar esses modos, ou vai ter um atalho aqui, um M, para você alterar aqui com o seu polegar. Por exemplo, aqui é o PF, que é o Pan Follow, né? O Pan, ele só mexe a câmera lateralmente e ela fica travada, o motor de tilt e também o motor de roll. Para você colocar o PTF, que é Pan Tilt Follow, ele vai habilitar então o motor de tilt e também o motor lateral de Pan. E também o FPV. Aí o FPV vai ficar doidão, vai ficar aquele modo, ó, malemolência. Que aí você vai conseguir mexer o seu gimbal de uma forma bem diferente e criar alguns movimentos também bem diferenciados. E também o quarto modo, que seria, né, é o lock. Aqui, ó, todos os motores travados. E aí vai ficar naquele modo coruja, né? Ele não vai mexer mais nenhum motor. Esse aqui é bem legal para seguir alguém, né, fazer esses movimentos ou esses movimentos de cima para baixo, olha só.
a câmera fica realmente bem paradinha. E ele tem dois botões aqui interessantes, né, que a princípio eu achei que eles poderiam ser até customizáveis pelo aplicativo, mas não, eles são fixos, né? Basta você ler o manual, ele vai ter as funções lá para você apertar uma, duas, três vezes, quatro vezes, que cada botão desse vai fazer uma coisa. Por exemplo, o F2, se você apertar uma vez, ele vai travar a sua telinha para você não tocar acidentalmente. Isso é muito importante na hora que você está gravando, porque sempre vai dar uma esbarrada ali e você pode, né, de repente, no meio do take ali, alterar o modo do seu gimbal e perder aquele take. Já o F1, ele vai deixar a sua câmera na vertical, com dois cliques. Então, seu gimbal vai inverter e ele vai te dar essa posição vertical. Uma coisa que eu não curti muito é que ele entra nesse modo FPV. Então, todos os motores deles estão trabalhando. Ó. Não consigo travar o tilt, nem o pan, nem o roll. Para eu conseguir fazer isso, eu teria que desmontar minha câmera e montar ela na vertical, para ela ficar, né, nessa posição e eu conseguir trabalhar com os modos que eu quero, de pan, de tilt ou FPV. Então, de repente, aí a Fiotec consegue atualizar o firmware, né, e colocar essa função de travar os motores. Eu acho que seria super viável para a gente conseguir travar um desses motores aqui, para a gente conseguir fazer takes na vertical sem ter que desmontar a câmera com mais praticidade possível. Atrás ele tem um botão FPV, que você pode apertar a qualquer momento e seu gimbal vai se transformar no modo FPV, que ele vai soltar, né, todos os motores, então ele vai ficar bem diferente, aí, bem dinâmico, para você fazer alguns takes bem diferenciados. E ele também tem esse dial, que você pode configurar ele para mexer algum motor ou alguma função da sua câmera, inclusive o foco. Ou se você adquirir o Follow Focus, você pode montar essa estrutura nele e através daqui você vai ter a estrutura de follow focus, né? Para lentes manuais, principalmente lentes de cinema. Se você quiser ter um controle maior no foco, você vai ter que montar esse adaptador que eles vendem à parte. Também vou deixar o link aqui na descrição. Sobre o seu material aqui, essa parte toda é plástico, porém essa parte de cima toda é de metal, então traz uma segurança, parece ter uma boa qualidade, parece ser um equipamento que vai durar por muito tempo. E ele possui uma bateria de 2500 amperes que tem uma autonomia então de mais ou menos 10 horas. Vai depender, lógico, do seu kit de câmera e lente. Se for mais pesado vai durar menos, se for mais leve vai durar mais. E uma grande novidade que eles colocaram nesse equipamento foi esse sensor aqui de traqueamento por inteligência artificial. Isso vai ser muito interessante para quem se grava sozinho, né? Você vai deixar o seu equipamento parado e através desse sensor ele vai conseguir te encontrar na tela, vai te enquadrar e vai mexer automaticamente os motores para te deixar enquadrado dentro da sua composição. E o legal é que ele é totalmente independente da sua câmera, então ele não vai precisar de recurso da sua câmera para conseguir ativar essa função. E esse é o módulo então de traqueamento via inteligência artificial. Neste momento não tem ninguém segurando o gimbal e olha só como ele me segue. O bichinho é rápido, hein? Olha só. E é muito legal porque se eu fizer assim, ele para de me seguir. Mas se eu volto rapidamente, eu faço isso, ele já me detecta e a gente consegue então fazer talvez alguma demonstração, gravar um curso, gravar alguém falando, alguém que fala demais, né, que se mexe demais. Posso chegar bem pertinho que ele faz um contra-plongé aqui, posso abaixar aqui, ele me faz um plongé legal. Vou arrastar aqui. E ele é muito inteligente. Olha, funciona de verdade, viu? Isso aqui ajuda muito para quem cria conteúdo, né? E depende de alguém, às vezes, para conseguir segurar o gimbal, né? Ou se você usa só o tripé, por exemplo, eu estou usando o tripé agora em cima, embaixo do meu gimbal, né? E eu consigo estabilizar ele de uma altura legal. E os movimentos que ele faz é através da inteligência artificial, pelo traqueamento, que eu vou parar neste momento. E um destaque aqui para o seu design. A Fiotec já lançou alguns gimbals com esse design e eles mantiveram isso porque, na minha opinião, é uma das grandes experiências de utilizar esse tipo de equipamento. Porque você consegue ter um grip diferenciado aqui para fazer vários takes, né, com ele nessa posição principalmente. Olha só, com dois dedos eu consigo segurar, parece que ele cria até um contrapeso. E assim você não vai cansar o seu pulso durante uma gravação e vai conseguir fazer takes talvez diferenciados, né? Num ângulo diferente, tendo essa curvatura aqui para você segurar bem ele. E eu gostei bastante também do aplicativo que a Fiotec forneceu para gente. Ele é bem organizado aqui, bem intuitivo. E tem várias coisas que você pode fazer aqui nesse aplicativo. Por exemplo, configurar o botão aqui do trigger, né? Que é esse botão aqui onde a gente segura o dedo, que é o gatilho. Você pode mudar aqui as funções dele. Você também pode mudar esse dial, que eles chamam de knob aqui. Então você pode, por exemplo, ou deixar o tilt, ou deixar
o pan e é na hora. Olha só como ele funciona na hora. Ou roll, né? Então é bem interessante isso aqui. Uma coisa que eu notei que deu pau aqui, que esse camera balance, ele disse que eu não consigo porque meu firmware não está atualizado, porém eu já verifiquei que não tinha atualização, então talvez eles resolvam isso em breve. Você também pode mudar esse follow speed para slow, fast ou medium, que é a velocidade que seu gimbal aí vai se mexer durante o movimento de follow. E também fazer o auto tune, que é o quê? Depois que você balanceia o seu gimbal fisicamente, você pode fazer esse auto tune, que o gimbal ele vai identificar a montagem da sua câmera e vai calibrar os motores e vai aplicar as forças corretas para cada um para ele ficar bem equilibrado, bem balanceado. Isso vai resultar em movimentos mais suaves e também vai economizar bastante a sua bateria. Tem algumas configurações de câmera que você pode mudar, por exemplo, a abertura, o ISO ou o shutter speed. E outra coisa aqui bem interessante é esse modo cenário, que você pode colocar ele para cima e aí você tem um modo que ele fica girando para a direita, anti-horário. Ele dá uma volta inteira, ou para a esquerda, ele dá mais uma volta, ou ele fica rodando eternamente aqui e você pode acelerar a rotação dele, então você pode fazer alguns takes, né, diferentes aí, criativos com ele. E esse outro modo aqui é bem interessante, que é o panorama, que ele vai tirar fotos para você em modos panorama aqui, por exemplo, 3x3 ou 180. Basta você configurar aqui a parte de fotografia, a quantidade de fotos, né, por exemplo, e dar o start shooting, que ele vai agora automaticamente tirar todas as fotos e depois você, na edição, você vai montar essas fotos e vai ter uma imagem panorama. E assim que as pessoas tiram aquelas fotos, né, que aparece o céu inteiro, da aurora boreal às vezes, é com esse modo panorama utilizando um gimbal, você sabia? E também tem um time-lapse, né? Você vai ter três funções legais aqui, o hiperlapse, o estático e o motion-lapse. O motion-lapse é bem interessante, que você vai colocar um ponto aqui, por exemplo, e outro ponto onde você quer que ele vai parar. Por exemplo, aqui, adicionei. A partir do primeiro ponto, eu vou clicar em start. E ele já começou aqui a tirar as fotos, o progresso e fazer o movimento. Não parece que está mexendo, mas ele está mexendo bem pouquinho. E depois vai ter aquela imagem, né, aquele hiperlapse bem bonitão. E além de outras funções aqui, como por exemplo, você pode desabilitar o som do seu game para deixar ele bem quietinho. A parte aqui de inteligência artificial, você pode desligar o módulo ou ligar. Parte de firmware, sistema. Bom, é bem completinho aqui, você não vai precisar fazer nenhuma gambiarra para conseguir configurar ele. Probleminhas que eu encontrei aqui é que ele tem a parte de tutorial aqui, que ele chama de skill. Mas o tutorial ele nunca carrega, não sei por quê. User manual, seria muito legal se tivesse manual aqui, mas também não está aparecendo nada. Tem aqui um perguntas e respostas. E outra coisa bem interessante aqui, que ele tem a câmera, a compatibilidade de câmera, né? Eu coloquei para vocês aqui no link já todas as câmeras, todas as lentes que ele suporta, mas aqui você pode fazer um filtro mais preciso para o seu equipamento. Você pode escolher a sua câmera, o modelo da sua câmera e também a lente para ver se ele suporta não só o peso da câmera, mas sim também algumas funções, por exemplo, como foco, né? O anel de foco pelo dial do gimbal. Bom, acredito então que esse equipamento é ideal para quem é criador de conteúdo, né? Quem viaja bastante e tem que ter um equipamento portátil no dia a dia. O seu preço, se você comprar pelo link que eu deixei aqui na descrição, também vai ser bem justo pelo que ele entrega. Eu acho que você não vai encontrar nenhum estabilizador nessa faixa de preço que te entrega tudo isso aqui que a gente falou até agora. E se você quer se desenvolver no audiovisual, né, conseguir mais clientes, conseguir mais trabalhos, melhorar sua captação, sua edição, melhorar sua cor, eu vou deixar o link aqui dos nossos cursos na descrição, confere lá se você tiver interesse. E curtir e comentar sobre o que você achou do Fiotec Scorp Mini 2. E compartilhe esse vídeo também para mais pessoas aprenderem assim como você.